Não, vou falar aqui. Dia 5 de maio de 2017, depoimento do senhor Ricardo Saldi, de número 5, relacionado ao anexo numerado como 28, pelo colaborador, intitulado Fernando Pimentel, traço Mensalinho. O colaborador está acompanhado do seu advogado, Dr. Francisco de Assis e Silva, OAB Paraná 16615, presentes os membros do Ministério Público, Fernando Antônio Oliveira, Eduardo Pelello e Sérgio Bruno Fernandes. Então, Ricardo, esse é mais um tema que o senhor falou, abordou ele logo no, naquele Termo depoimento geral. mais geral, né? Mas vamos, por favor, explica de novo, do que se trata esse mensalinho para o governador Fernando Pimentel. O Fernando Pimentel, na época, era ministro de Desenvolvimento Econômico do governo da Dilma, e ele estava pleiteando ser o candidato a governador de Minas Gerais, pelo PT, né? Ele precisava estruturar a campanha dele em Minas Gerais. Como ele era um ministro importante, numa área onde a gente atua em mais de 50 países, estamos quase que nos 5 continentes, um ministro de desenvolvimento econômico é importante para uma estrutura, né? E nós atendemos o pedido dele e fizemos para ele aí um repasse de 300 mil. Nós começamos em julho, agosto, em agosto, uns 10 meses, Agosto de que ano? 2014, antes da eleição. Então, não foi 2013, porque antes da eleição, a eleição foi em 2014, né? 2014, novembro de É 2014. porque foi de quando a quando? Foi uns 10 meses, a gente pode colocar aqui, porque passou a eleição, a gente ainda continuou Ah, pagando continuou? o mensalinho. Mas começou. Começou no dia 6 do 8 de 2013, a primeira nota fiscal. Ah, tá. Aí Certo, o o senhor falou escritório. 14. Foi até que dia? Vem até 29 de 10 de 2014, foi quando terminou a eleição. Tá. E aí foi um escritório de contabilidade que ele pediu Foi lá 300 mil mensais, mensais. então, ao longo de todos esses meses. Todos esses meses. E foi o escritório Andrade Antunes e Henriques Advogados, de Belo Horizonte, Minas Gerais. Daí para lá, eu não sei como é que eles tiravam esse dinheiro, como é que repassava para eles. Entendi. E aí era nota fria, notas. Fria, totalmente Teve fria, contrato? propina, contrato, Contrato simulado também. tudo fajuto. Tá. Ok. Então, o grupo JF e as empresas nunca tiveram relação jurídica com esse escritório de advocacia. Eu não posso afirmar isso, senhor. Eu Mas queria esse aqui. perguntar ao meu advogado se Não, nós já não, tivemos não, alguma. não, não. Não, Nesse não. período que ele cita, não. É porque talvez tenha algum escritório que a gente já tinha, Aí eu que quero. trabalhava para a gente, o cara falava, ó, Aproveita. entendeu? Mas essas Esse notas aqui, especificamente você não. tem certeza que são São frias, frias? absolutas. Tá. Eu que vistava as notas. Tá bom. Perguntas? Doutor Francisco, não. Então, não havendo mais perguntas, encerrando aqui o termo de depoimento número 5 do senhor Ricardo Saldi, prestado no dia 5 de maio de 2017.